foto. Bem-vindo, ma'am, no canal Família do Ser Bosho. Amor do Raul Manina. Bem, hoje é tanggal 29 Oktober, quinta-feira. Lorong nebe maka, labar que serba escola. Mai be, agora ne, a minha hija ela dá lá, at fila ba uma, em vez de cusik sira na rua e escola, se na rua tem que fila ba uma o Raul, tamba, hanuani colega ni ina, teste positivo COVID. Nebe, sira la bela escola, se na escola taka, sira tem que fila ba uma. E agora ne, maluk sira, a gente hanu kuane tuku permate, laran tari dulos, tamba, caso vida e a anuania sala de lara. Espero que a pare que tenha benina agora mora se ela né pele moras vai pender mas bem mal se ela se reunir antes do futuro está em besta na pala pare que nem se deu calo teste já o líder sama que ina se está por escola de hanga tem ina positivo e a pare que se deu que está positivo o catene seria positivo ou negativo. A pessoa espera o dedo que até lavar que nem reta negativo, né? Malu sira. Se lavar que nem é positivo, então lavar que ser selo que nem bem aqui já sala lara né? Ser positivo roto. Se lavar ser sala lara não é positivo roto. Basta ser nina ama, ganhar essa ami, família ser roto. Ser positivo, ai malu sira. Fonte tudo gulos. Agora nem ia Portugal, né? Caso saia bara gulos. 3.000 lebih, basic 4.000 lorong ini. Nampak maluk sila latihan atau nusa meromak tulu bahu di botol tu belau dia tambah. Buat hati dan nen halu emoh tu tu label servisu, thank you umade, fun tuk tuk permate. Larang ni teridu loh, semoga semoga meromak tulu eh, labari kita nampak mak ni ina positif, nene ni label negatif positif, ni label positif, hodun nene labari sih seluk nampak mak iha, ni salah inclui mos hohan uang nene. Label positif, naik malu sih lah. Interesa apa tu ke? Tambah buat mora sini ni harus malu sangat ini ni belori emak tau mati naik. Naik berhalu itu pun tuh tuh. Mora ni amitona huma. Hari tu princessa ni. Tur hak malos. Naik bebe. Kesirah sepatu. Tandesha. William começa a estudar, né, filho? O que é que estás a fazer? Boa. Eu fiz aqui uma coisa. Maru, alguém, aqui. Eu tenho um tu, um sapato. Ok. Então, maru, mais tu, é igual a maru,